Oi, gente, tudo bem? Hoje é segunda-feira, eu tô só curtindo essa brisa que tá entrando aí pela porta. Um ventinho bem fresco que não dá nem vontade de sair daqui desse cantinho que eu estou. Toda descabelada, hoje é segunda-feira, são quase 3 horas da tarde. E eu vou falar para vocês o que tá acontecendo aqui em casa agora. Tem gente que pergunta: seus filhos não te ajudam? A mãe não te ajuda? Sim, gente, eles me ajudam. É, igual eu falei aqui, para quem não sabe, eles que faxinam o quarto deles, eles me ajudam com a cozinha, normalmente a cozinha, eles que arrumam da janta, do almoço, mas de vez em quando a gente negocia algumas questões, igual hoje, por exemplo. Hoje eu que lavei a louça, ó, tá aqui para guardar. E aí, o que que eu falei para eles? Eu falei para eles brincarem com a Alice. A Alice queria brincar comigo. Aí eu falei assim: olha, vocês não querem brincar com a Alice, cuidar dela e eu lavo a louça? Até porque eu quero fazer um bolo. Então eu já fico ali na cozinha e já vejo isso, né? E eu tô terminando de organizar a casa agora. Tem uns lixos que eu tenho que pôr lá fora. E algumas coisinhas que eu tô pondo no lugar, como por exemplo a mochila da Alice, vou pôr aqui. E vou dar uma varridinha, porque de manhã eu não varri. De manhã eu tava meio jururu, sabe? Tava me sentindo muito bem. E ainda lavei os banheiros, fiz almoço, dei uma geralzinha na cozinha. Então eu fiz isso. E aí eu não varri a casa. A casa não tava muito suja também, mas agora já tá precisando de dar uma varridinha. Eu tô catando umas coisas aqui, tá? Falando com vocês e catando algumas coisinhas que estão fora do lugar. Então, eu vou fazer isso agora. Enquanto eles estão lá, eu vou colocar um bolo no forno e vou dar uma varridinha na casa. Quero ver se eu passo roupa ainda agora à tarde. Isso que eu vou fazer. Então, às vezes eu negocio com eles. Eles me ajudam, sim. Eles trocam lixo, eles recolhem. Às vezes a Mel recolhe roupa. O Felipe me ajuda a guardar a compra, igual eu já falei aqui pra vocês. Então, tem umas coisinhas que eles fazem. Mas, assim, como eles estão estudando. A Mel tá com um pouco de dificuldade, a Mel vai fazer IF, precisa estudar, e o Felipe também tem que estudar para vestibular, então maneirada com eles, dando prioridade para eles estudarem, mas eles me ajudam sim. Eles sempre me ajudam com alguma coisa, põe mesa, tira a mesa, joga lixo, recolhe lixo, guarda alguma coisa, recolhe uma roupa, dobra, e o quarto deles também, eles que faxinam. Gente, eu já fiz um bolo aqui. Eu tô tentando fazer um bolo de fubá. Eu tenho um fubá aí, né? Tem que acabar com ele. Eu fiz do meu jeito. Então, eu fiz aquela receita básica minha mesmo. É uma xícara de o meu mix de farinha, né? Que é polvilho com farinha de arroz. Uma xícara de fubá. 3 ovos. Quase uma xícara de óleo. Pus mais óleo para não ficar seco. E uma xícara de açúcar. Bem cheia, uma colher de fermento em pó e um pouquinho de água para dar o ponto. Foi isso. A Mel pôs temporizador aqui no meu celular, mas tá tão ruim. Eu já deixei o forno aqui aquecer. Agora eu vou colocar o bolo e vou assar aqui uns 30 minutos. Aí eu já olho, tá? Enquanto isso, eu vou arrumar essa baguncinha que eu fiz aqui. Gente, não sei se vai prestar, ó. Eu vou ainda, nossa, não consegui ainda passar a roupa. Eu vou ainda colocar a roupa para bater. As roupas que o Fred chegou de viagem ontem, eu tenho que pôr para bater. Acabar não limpando a máquina. Aqui eu já lavei, ó. Mas eu tenho que ainda. Nossa, não vou dar conta de passar a roupa hoje, não. Ainda tenho que fazer o café, tenho que passar uma vassoura na casa. Os meninos estão lá brincando com a Alice, né? Tem que tirar lixo, pôr para fora. Acho que vou pedir um help para eles. Tá bom. Olha lá, a Mel vai trocar os lixos pra mim, pessoal. Gente, olha o jeito que eu tenho feito o meu café. Não é todo dia, mas tenho colocado açúcar. Igual minha irmã faz, gente. Vamos ser felizes. Chega de neura. Só um pouquinho de açúcar. E aqui eu coloquei o pozinho, ó. Perguntaram aonde que eu comprei esse coisinho em formato de coração. O Fred comprou no mercadinho aqui perto de casa. Tá? Mercadinho pequeno mesmo, de bairro. E ele é da Três Corações, por isso que ele é bonitinho assim, ó. Com coraçãozinho aqui. Ele encaixa direitinho na garrafa, ó. Viu? Ele encaixa. O bom é isso. Aí eu vou passar um cafezinho. E será que o bolo vai dar certo? Acho que vai, hein? Eu fiz assim. Eu já falei pra vocês que eu asso a 255. Tem gente que fala assim: ah, eu acho muito alto o forno. Mas o meu forno é frio, gente.
Ele é frio, não tem jeito. Eu já tentei assar menos, não dá certo. Então, quando foi agora, quando eu vi que o bolo já tá, né, quase no ponto, aí eu diminuo, assim que eu faço, tá? Para essas receitas que eu não tô acostumada. Mas para a minha receita que eu tô acostumada, eu já deixo 255 direto, 230 direto. O bolo tá bom, olha só. Fui recolher a roupa, travando, falando com seu umbigo. Olha só, deixei o bolo passar. Mas eu que deixei passar, gente, não é o forno, não. Agora eu vou também com o cafezinho aqui, bem gostoso. Ai, amo cafezinho da tarde. Não precisa ser um café propriamente dito, né? Um barulhinho. Encardidinha na garrafa. E aí, será que o bolo deu certo? Tanto que a máquina tá silenciosa. Então, aí eu tinha uma. Ó. Faltou em 24. Aí eu tinha uma roupinha pra recolher e já recolhi. Agora eu passo uma vassoura na casa. Será que o bolo deu certo? Ó. Uhul! Bolinho, bolinho, bolinho. Deixa eu gravar o que você fez, Felipe, pra com a Alice. É um dragão! Um dragão voador? E ele faz assim, que legal, Felipe. A Mel também ajudou? Não, a Alice ajudou. Eu tive que Olha, Mel, colocar. pega um garfinho pra ela. Eu tive que colocar muita peça desse lado aqui, porque tava desequilibrado. Ah, é? Pode gravar você? Não. Então tá bom. Pode gravar você, Alice? Então, gente, aí esse vai ser nosso cafezinho da tarde. Agora os meninos vão ver o que que eles vão beber lá. A Mel costuma comer bolo puro. O Felipe toma leite com café, né, Fê? Credo, eu tô brincando. Tem minhas técnicas. Bem fofinho, né, Liz? Tá fofinho o bolo? Nossa, mãe fica com os pratos bonitos e a gente fica com os feios. Ué, pode pegar lá o que você quiser, lá onde ela tá bebendo. Adianta eu pegar a xícara pra ela? Ela não ia pegar. Olha que profissão. Quebrou a água. Pé! Pé! Já quebrou a asa, Liz. Deixa eu arrumar. Nossa, Mel, tira de perto do prato dela, tadinho, olha que ligação. Por quê? Não conseguiu pôr? Lindo. São cinco, vai dar 5h30, 5h20 agora. Eu vou tomar um banho, tá? Depois eu volto. Eu já aspirei a casa, tá tudo aspiradinho. É bom que amanhã não vai estar muito suja, amanhã. Aí eu passo roupa, né? Gente, eu tomei banho, tá tão calor que eu coloquei meu vestidinho aqui, que às vezes eu durmo com ele. E eu coloquei ele porque não dá para colocar a roupa que eu vou colocar agora para sair. Eu não sei se eu falei para vocês, eu vou sair. Hoje eu tenho um estudo que já tem, acho que uns 2 meses que eu retomei, né? Eu tinha parado quando eu comecei a fazer aquela ginástica. Depois eu voltei, porque ginástica não deu muito certo, não. Vocês que gostam de vlogs, vocês que gostam de vlogs da vida real, que gostam de vlogs da dona de casa, eu vou falar para vocês de mais um canal que faz parte das vlogueiras de casa. Que eu falei para vocês que são minhas amigas, né? Então a gente criou essa hashtag, porque se você clicar aqui embaixo na hashtag, né? No jogo da velha aí, que tá de azulzinho, é vlogs, vlogueiras de casa, vocês vão ver vários vídeos relacionados à nossa rotina do dia a dia. Todos os vídeos relacionados ao cotidiano doméstico. Então as meninas dão dicas, mostra como que elas fazem. Então são várias blogueiras que eu vou deixar o link de todas elas aqui. Mas hoje em especial, gente, eu quero falar
de uma vlogueira que se chama Marlinda, que eu conheci ela através da Daniela Goratti. Ela mora na Itália e ela, gente, ela dá muitas dicas. E ela tem dois canais. Ela tem um italiano, mas a gente entende, pode ir lá que vocês vão entender. E ela tem um também em português, né? Um canal brasileiro. E ela dá dica, ela mostra a casa dela. Ela é muito, muito caprichosa, sabe? Ela gosta de manter tudo limpinho, ela tem um cachorrinho. E assim, é uma, sem falar que é uma alma boa, uma pessoa maravilhosa. Vegetariana, mas esse Philadelphia aqui eu não abro mão. Tchan, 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 tudo plim, tudo arrumado. Vou organizar esses livros dele, porque as aulas começaram agora. Ele organizou que nada, gente, você sabe como é adolescente, né? Só... O nome dela é Marlinda Canônico. Eu vou deixar aqui o link dos dois canais dela. Gente, pode ir lá que vocês vão gostar. Depois vocês me contam. E se vocês forem lá, fala que vocês vieram do meu canal. Se vocês não conhecem, vão lá e falam, olha, vim lá da Eide. Eu vou deixar os dois canais dela aqui para vocês optarem. Se vocês querem ver em italiano, se vocês querem ver em português. Não são os mesmos vídeos. E eu gostaria muito que vocês fossem conhecer ela. Eu tenho certeza que vocês vão gostar, tá? E aí, se vocês gostarem, se inscreva, deixa seu like nos vídeos dela, tá bom?